Após uma grande experiência na criação, fabricação e venda de milhares de veículos blindados sobre rodas e viaturas de transporte militar e civil, a Engesa criou e desenvolveu o EE-T1 Osorio. O mais moderno e avançado carro de combate principal sobre esteiras do mundo. O Osorio representa a melhor solução de integração dos fatores poder de fogo, mobilidade e proteção. O Osorio está equipado com o poderoso canhão 120mm de alma lisa, ou opcionalmente um canhão 105mm L7 raiado. Ambos com sistema de referência de boca, thermal jacket e estabilização em dois planos, sendo que o giro e a elevação são totalmente eletroeletrônicos. Possui ainda uma metralhadora coaxial 7.62mm e outra 7.62 ou 12.7mm externa como opção, e 12 lançadores de engenhos fumígenos dispostos nas laterais da torre. Existem duas opções para os sistemas de visão e controle de tiro. Na primeira opção, o sistema é composto pelo periscópio do atirador com visão noturna e diurna, telêmetro laser, periscópio do comandante com visão noturna e diurna e sistema de controle de tiro integrado. O comandante tem a possibilidade de encontrar e disparar em outro alvo, anulando os controles do atirador, e por controle remoto, se utilizar do laser e do sistema de controle de tiro. O canhão é giro estabilizado por computador em dois planos, e como os espelhos dos periscópios estão a ele acoplados, a visão está também estabilizada. Na segunda opção, o artilheiro possui periscópio estabilizado, visão diurna e laser. O comandante possui periscópio estabilizado, panorâmico 360 graus, visão diurna e laser, possibilitando a aquisição de alvos diferentes aos do artilheiro. A visão noturna é obtida através de um periscópio com câmera térmica panorâmica com monitor para o comandante e artilheiro. Todas as informações de tiro são processadas por um computador de tiro de 16 bits integrado com os três periscópios, possibilitando tiros certeiros com o veículo tanto parado quanto em movimento. As opções de munições são: para a versão 120mm, APDS FST, MP HEAT e PRACT. Para a versão 105mm, APDS, APDS FS, HEAT, HASH, SMOKE, APDS PRAC e HASH PRAC. O motor com 1040 HP diesel, o sistema de transmissão e o sistema de refrigeração formam um conjunto que pode ser removido e reinstalado em menos de uma hora. A exclusiva suspensão hidropneumática do Osorio combina molas a ar com amortecimento hidráulico. Além disso, sua suspensão hidropneumática possibilita uma spring rate variável, que permite a redução de seus esforços estruturais e proporciona elevado nível de conforto a seus tripulantes. A transmissão automática tem 4 marchas à frente e 2 a ré, e inclui um freio retardador, além de freios a disco, que permitem uma eficiente e segura desaceleração e frenagem do veículo. O Osorio foi concebido para operar em qualquer tipo de terreno e condições de combate, comprovando-se pela sua elevada relação peso-potência, de 25,7 HP por tonelada. Alcança a velocidade de até 70 km horários. Aceleração de 0 a 30 km em 9 segundos. Pressão sobre o solo de 0,78 kg-força por centímetro quadrado. O Osorio possui um dos mais avançados designs do mundo. Sua baixa silhueta possui uma altura máxima de 2,37 metros. O Osorio foi projetado para um máximo de proteção à sua tripulação. Construído com a já comprovada chapa bimetálica blindada em Engesa, aliada aos mais modernos materiais blindados, inclusive formação composite, oferece proteção contra o fogo frontal cinético e munições anticarro por toda a sua volta.
O Osório oferece ainda Sistema NBC, Sistema Automático de Combate a Incêndio na Câmara do Motor e no Compartimento da Tripulação. Painéis que permitem a vazão dos gases numa eventual explosão. Detector de laser. Ar-condicionado para a tripulação. Ampla gama de rádios. A Engesa fornece o treinamento e os recursos para este treinamento, tanto de operação quanto de manutenção. O EE-T1 Osorio é produzido de acordo com as necessidades e facilidades específicas de cada um de seus clientes. Isto envolve treinamento operacional para a tripulação, treinamento para localização de defeitos, procedimentos de emergência e recuperação, exercícios nas condições de campo, treinamento de manutenção, peças de reposição, ferramentas padrão e gabaritos. Osório, o carro de combate principal da Engesa, representa a mais avançada tecnologia disponível hoje em todo o mundo. Inigualáveis qualidades de poder de fogo, mobilidade, proteção, garantem que o Osório é o produto ideal em termos de custo-benefício e facilidades incomparáveis de utilização e manutenção, em qualquer tipo de terreno e condições de desempenho.